Nouvelle cuisine, les Champs-Élysées, Maurice Chevalier. Poissons, les poissons, et on adore les poissons, et cortar, et picar, comme Péricia, corto logo a cabeça, et retiro as espinhas, ah, mais oui, ça c'est toujours délicia, les poissons, hi, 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 ho, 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 com cutelo e os parto em dois, é preciso limpá-los e em seguida fritá-los, e eu adoro comê-los depois. Fiquei com amor ao trabalho, depois que aprendi a technique. Só comei de poisson com o maio, meu facão vou usando, e a barriga cortando algum sal vou passando, e assim vou temperando. Zita, alors, acho que perdi um. Sacrebleu, um siri, eu quase perdi este belo petisco do mar. Que dommage, se não olho e já vai para o molho. Com farinha ainda vai melhorar. E um pouco de pão, já morreu, não dói não. É feliz quem vai te saborear. Agora vai para o fogo, vamos lá, anda logo. Tudo valeu, um siri, au revoir. Mas o que é isso? Acho melhor ir ver o que o Luiz está tramando. Maleficio, bicho cascudo, inútil como homem! Luiz! Ai, que está fazendo? Pardon, madame.